Meu Deus do céu, mano. Quem tacou fogo lá, velho? Quer ver o pulso matar todo mundo, mano? Só faltava essa. Nossa. Ainda bem que tem o Rodrigues, o Juárez, Suárez.
Ah, mano. Da puta. Olha, entrei no pré-fire com o cara, mano. Vai tomar no cu, velho. Mano, vai tomar no cu, velho. Sai da frente, ô caralho. Aí, ó. Todo mundo querendo matar, mano. Vai tomar no cu, velho. Aí, ó. Vai tomar no cu, caralho. Olha, deu três tiros no cara ainda pra não morrer, não matou. Vai tomar no cu, hein, mano. Cada um vai no seu negócio, mano. Rombados.
Os dois estão miados. Vai os dois, né? Vocês, os dois, com certeza os dois devem vir aqui. Olha lá. Aqui, ó. Sai da câmera, pô. Os dois estão miadão. Eu me arrisco. Aí sim, matar com a bunda pra trás. Morreu de costa. Podia esperar ele matar de virar, né? Ou na facada, ou Eu na facadinha. facada, é verdade. Ou Ah. derrubar e pegava na câmera. Também. Não, mas não tinha mais câmera, eu tinha que pegar uma lá. Não tinha, eu já tinha tacado tudo. Achei já. Ai, acho que vai estar primeiro que eu. Aldi? Que é nossa. Ali, ó, Hulk ali em cima. Cuidado. Mano, vem cá, ó. Eu vou pular do negócio aqui, ó. Chega aí. Não, Chega aí. é sério? Ele pode. Não, eu tô com 8 de vida, mano. Chega um aqui, algum aqui, ó. Vem cá, chega aí, mano. Quem que é você? Quem que é você, Giovanni? Ô, Giovanni, chega aí, mano. Eu vou pular daqui de cima aqui. Me salva aí, mano. Me salva, me salva. Acho que eu vou, acho que quer que eu vou? Pera aí, que eu vou pular daqui de cima, pera aí. Ó, vai. Caralho, mano. Cadê você? Um Cadê você? pouquinho. Ah, o cara já tá aí, o cara já tá Eu vou ter que subir em cima da escada. Algum lugar tem que subir, mano. aí. Ó, chega mais. Vem, vem aqui, ó. Aquela em cima aqui, ó. Tipo onde eu tô, acho que aqui Aí dá. o cara ali, ó. Ui, o cara tava ali, mano. Olha lá, os caras vão rushar. Ó, corre pro time, saiu. Aonde tem um bagulho pra eu pular, mano? Vem cá, vem cá, vem onde eu tô, vem onde eu tô. Cadê você? Tem que dar a volta, mano. Sou Sled, sou Sled. Não, mas qual que é o teu nome? Ninja Killer. Se atirar em mim, eu vou morrer, mano. Não tem como. Não, calma aí. Deixa eu só finalizar um cara aqui que tá caindo. Eu dronei aqui, eu acho. Será que aqui dá? Ah, já deu. Acabou. Valeu. Eu nem ia colocar a cara aí que eu morrer, mano. Eu ia morrer mesmo. É, então, 8 de vida é ruim. Perder kill não, cê é louco. O cara quase que. O Twitch quase roubou minha kill. O cavalo de novo. Ô, mano, o que que você acha que o cara tem um KD de 3.0? Você acha que o cara tá bugado ou não? Depende. Um amigo meu, ele criou uma conta nova pra
pegar um eu rank achei bom. O cara com 5 pontos. Aí ele jogou uma partida, eu ficaria 2.0. Aí ele queria jogar mais, eu vou ficar de 2. É, pode ser também. É. Mano, peguei um com um diamante de atrás pra lá pro sistema. Ninguém matava o carro, mano. Meu Deus, só onde caiu a câmera. Vamos ver. É, até que tá da hora. Ficou da hora, ficou tipo sendo um móvel aí. Mandou double kill. Essa foi foda. Agora eu vou tomar uma anotada pra ver se tem gente mais a gente aqui. Vai ter mais um, tinha mais um, caralho. Nossa. O Sled. Pra me dar um tiro. O Sled tá lá. Não, mas que ele foi uma C4, um double kill. Não, acho que o Sled tá. O Sled tá embaixo. Eu matei o dois em cima, o Sled tava embaixo. Ó, por enquanto. Ah lá, o Sled. Ó, ah não. Olha aí, eu pensei que o Sled tava passando. Tem ninguém vindo na suíte. Por enquanto. Ó, tá tudo na janela, mano. Ó, marquei os dois. Marquei os dois, ó. Blitz e ó, um pulou. Marcou a certeza, marcou. Peguei o Sled. Já era, agora. Tá. Foi bom. Agora só tem os dois. Só tem um. E ele tá na janela também, viu? O capitão. Na janela? Olha lá, ó. Da onde que ele tá? Tá na janela, onde os caras matou lá, que o Blitz pulou, olha lá. Fuse. É, então ele desceu já, então. Aquela janela. Vai lá, vai lá. Ui, tá miado. Tá miado. Onde ele tá? Tá aí fora, vai, ruxa aí, fogo. Boa, garoto. Ué, mano, tô na pistola. É, vou ter que gravar essa, né, mano?